Olá, queridos. Eu sou o pastor Oswaldo Lobo, diretor do Instituto Êxodo de Libertação, e quero oferecer para você uma novidade agora dos nossos cursos na modalidade ensino à distância. Você vai poder visitar a nossa plataforma digital e se inscrever para o Seminário Sangue nos Umbrais, que é um curso de 52 horas apostilado com vídeos, e que todo o conteúdo que nós ministramos nos nossos cursos agora à distância, e também o Estágio de Guerra Espiritual, uma ministração de 42 horas, contando material eletrônico, contando apostila eletrônica, contando os nossos vídeos e todo o conteúdo de sala de aula, que vai levar você a aprender a viver uma vida vitoriosa. Esses cursos vão impactar a sua vida. Eles estão lá no site cursos.pastorlobo.com. Deus abençoe. Quero falar um pouquinho essa noite sobre fé. Você que nos assiste pela internet, a Igreja Batista de Bom Retiro é uma igreja que vai amar você e que você vai se apaixonar. Nós estamos aqui, daqui a alguns dias, daqui a algum tempo, já teremos aqui pelo menos um espaço para mais de 100 carros estacionarem aqui dentro. Nós estamos preparando para isso, estamos orando por isso. Nós vamos ter um complexo que vai poder abrigar toda a sua família. Nós oferecemos aqui, durante a semana, nós temos um projeto chamado Semente, e nós damos aulas de inglês, aula de balé, os teus filhos vêm para cá, fazem coral, nós temos durante os cultos, tanto na quarta-feira, às 20 horas, que tem um quarta-fire, é o culto mais aleluiado da semana em Curitiba, nós temos também no domingo às 10 da manhã, e domingo também às 19 horas. Quero convidar você, o nosso endereço é Avenida Desembargador Hugo Simas, 1772, e hoje nós vamos falar um pouquinho sobre fé, e eu quero que você ore comigo, quero pedir que a igreja toda ore comigo. Pai querido, em nome do teu filho Jesus, nós queremos te convidar mais uma vez, o teu povo aqui reunido em Curitiba, e o teu povo espalhado sobre a face da terra que está ouvindo essa mensagem, eles não vieram aqui para ouvir um homem, mas vieram para ouvir a voz do Senhor. E nós queremos pedir que o teu Espírito Santo, que conhece todas as coisas, esse Espírito que penetra com a tua palavra na divisão da alma e do Espírito, e é apto para discernir pensamentos e intenções, eu quero pedir que essa palavra seja uma palavra rema no meio do teu povo. Não apenas uma palavra que fale ao intelecto, que fale à sabedoria, mas que leva o teu povo a enxergar com fé a esperança que o Senhor dá para aquele que crê no teu nome. Fica conosco, Pai, e nos abençoe em nome de Jesus. Amém. A fé, Hebreus capítulo 11, verso 1, define a fé como firme fundamento daquilo que se espera. A fé é algo que você espera, mas você não vê. A fé, ela enxerga algo que os olhos da carne não enxergam. A Bíblia diz em 2 Coríntios capítulo 4, que Deus, ele fez coisas visíveis e invisíveis. E ele manda a gente não atentar nas coisas que são visíveis. Porque aquilo que é visível, gente, é passageiro. Mas aquilo que não se vê, aquilo que são elementos invisíveis, isso é eterno. Há um chamado de Deus para que a gente viva pela fé. O livro de Abacuque, capítulo 2, verso 4, diz: o justo não vive por aquilo que ele enxerga, ele vive pela fé. Essa palavra, ela mexe com os autores do Novo Testamento, especialmente Paulo. Paulo diz em Gálatas: o justo pela sua fé viverá. Ele vai repetir no livro de Romanos: o justo pela sua fé viverá. O autor de Hebreus diz: o justo pela sua fé viverá. A Bíblia diz que há um homem chamado Abraão, e ele é o pai da fé. Ele é alguém que nos impressiona, ele tem uma história marcada por uma expectativa de ser pai. Mas o tempo passa e a notícia da gravidez da sua esposa não chega. E ele é um homem que ele persevera numa promessa.
E a Bíblia diz que Abraão, ele creu contra toda a esperança. Ele creu contra a esperança, isso lhe foi imputado por justiça. A Bíblia diz que o nosso Deus é um Deus que traz à existência aquilo que não existe. Aquilo que não existe. A cura não existia para aquela mulher de Marcos capítulo 7. Ela vivia num fluxo de sangue há 12 anos e os médicos não tinham solução para ela. Mas pela fé, ela toca no manto de Jesus. E Jesus diz, mulher, a tua fé te salvou. Deus, ele é capaz de trazer à existência aquilo que nunca existiu. E essa fé, quando ela pega fogo no coração de alguém, ela leva esse alguém a um lugar de impossibilidades. Eu quero falar sobre isso, eu quero muito que essa palavra entre no teu coração e você receba ela com fé, para que você possa se mover em fé, em nome de Jesus. A Bíblia vai dizer para a gente, em Romanos capítulo 4, verso 17, diz, como está escrito, eu o constituí pai de muitas nações, está falando de Abraão, ele é nosso pai aos olhos de Deus, em quem creu, o Deus que dá vida aos mortos, o Deus que dá vida a quem já morreu, e chama à existência coisas que não existem, como se existissem. Abraão, contra toda a esperança, em esperança creu, tornando-se assim pai de muitas nações, como foi dito a seu respeito, assim será a sua descendência. Sem se enfraquecer na fé, reconheceu que o seu corpo já estava sem vitalidade, pois já contava com cerca de 100 anos de idade, e que também o ventre de Sara já estava sem vitalidade. Mesmo assim, não duvidou, nem foi incrédulo em relação à promessa de Deus, mas foi fortalecido em sua fé, e deu glória a Deus, estando plenamente convencido de que ele era poderoso para cumprir o que havia prometido. Em consequência, isso também foi creditado como justiça. Abraão tem uma história marcada por um tempo em que Deus negou a ele a possibilidade dele ter filhos. É interessante que quando Deus fala a respeito da própria criação, ele dá uma voz de crescimento, ele dá uma voz de multiplicação. Ele diz, multiplicai, crescei. E quando a Bíblia diz para você, encher a terra, ele está dando uma palavra de bênção. Então, quando uma mulher não conseguia gerar filhos, contra aquela mulher havia uma acusação natural de que sobre ela não havia bênção de Deus, mas havia maldição. E Sara, então, ela vem esperando um filho. E o interessante é que a gente vê que todas as mulheres de Deus, mulheres de fé, que eram estéreis na Bíblia, elas dão luz a filhos extraordinários. Sara, estéril, vai ser mãe de Isaac. Rebeca, estéril, vai ser mãe de Jacó, que vai ser chamado de Israel. Raquel vai ser mãe de José e Benjamim, duas das maiores tribos de Israel. Ana chora ao Senhor, sacrifica ao Senhor o jejum, e Deus lhe abre a madre, como diz a Bíblia, e ela é mãe de Samuel, o maior profeta, e ele venceu o maior juiz, e o primeiro sacerdote a ungir o rei de Israel, Saul, e Davi. Linhagem de Jesus Cristo. A Bíblia diz que Manoá, ele não tem filhos, mas um anjo aparece para ele, a esposa dele gera então, apesar dela ser estéril, e dá à luz a Sansão, que vai libertar Israel das mãos dos filisteus. A Bíblia diz que Isabel, esposa de Zacarias, ela é prima de Maria, mãe de Jesus, ela dá à luz numa velhice.
e o seu filho chama-se João Batista, a quem Jesus diz, dos nascidos de mulher, ninguém foi maior do que João Batista. Mulheres que trouxeram à existência aquilo que não existe. Mulheres capazes de crer que Deus ouvia, que Deus se movia, que Deus respondia, que Deus era afetado pela fé. A fé move o Senhor. A Bíblia diz que Abraão, ele creu contra a esperança. A esperança é algo que vai nutrir o nosso coração a respeito do futuro. O que você espera do futuro? Ali está a tua esperança. Só que a Bíblia diz que nós não devemos ser movidos por aquilo que os nossos olhos enxergam hoje. Quando Deus, ele chama a existência, ele está dizendo que ele é capaz de trazer para mim e para você algo que nunca ninguém viu, que nunca ninguém experimentou. Existe um favor de Deus que não está nas linhas da teologia cristã. Quando aquela mulher toca no manto de Jesus, gente, você não encontra nenhuma referência bíblica a respeito disso. Mas ela creu, e quando ela encosta em Jesus, ela diz, se eu apenas tocar nele, eu vou ser curada. E Jesus diz, pode parar, porque de mim saiu o poder. Eu senti que de mim esvaziou, o Espírito Santo saiu de mim, para. E as pessoas dizem, Senhor, a multidão te aperta, e tu dizes, quem te tocou? Alguém me tocou com fé. Alguém me tocou com fé. Deus, ele é movido pela fé. E a fé é capaz de abrir os olhos. A fé é capaz de abrir os olhos para o mundo espiritual que não existe. A Bíblia diz que quando o exército sírio cercou o profeta, chegou aquele menino para ele, Senhor, estamos cercados. Ele diz, Senhor, abre os olhos dele. Abre os olhos para que ele veja que maiores são, mais são os que estão conosco do que aqueles que estão com o inimigo. E quando ele olha, então os seus olhos enxergam carros e cavaleiros de fogo em volta, protegendo. Existe na fé o alcance de uma visão, a fé vê coisas que o incrédulo, que aquele que não tem fé não enxerga. Eu sou movido pela fé. O meu coração, ele é movido pela esperança de que Deus tem o melhor para a minha vida, para a vida da minha igreja, para a minha família. Eu sou movido pela fé. Quando eu oro com fé. E eu oro com fé, sabendo que Deus vai responder. A Bíblia diz que Deus é galardoador daquele que crê. E eu quero contar aqui a história de um homem muito parecido com a história de Abraão. Abraão recebe um nome que significa não pai. O nome dele é Abraão, significa isso, não pai. E quando você dá um nome, você está dando um destino. É como você pegasse alguém e colocasse num molde. Hoje, normalmente, você dá nome do filho para o herói. Para aquele que tem sucesso, para aquele que tem vitória. Eu não gostava do meu nome é Osvaldo, não gostava. Eu era garoto e eu não gostava dele, até que com 14 anos eu entrei dentro de uma biblioteca. Eu estudava numa escola preparatória de cadetes, era uma biblioteca enorme. E eu já estava cansado de estudar aquelas matrizes, aqueles diferenciais. Eu peguei e puxei um livro de etimologia dos nomes das palavras. E etimologia diz o que o nome significa. Noemi significa agraciada, Davi significa amado, Daniel significa Deus é meu juiz. Eu fui olhar, quando eu abri Osvaldo, eu tive uma surpresa. Osvaldo significa a mesma coisa que Gabriel. Gabriel significa, não é mensageiro de Deus. Gabriel significa poder de Deus em hebraico. Olha lá o poder de Deus. E Osvaldo significa esse poder de Deus. Como eu me encantei com esse nome. Porque o nome, ele dá um destino. Quando Deus diz para Adão, Adão, dê nome aos animais, ele está dando um destino, ele está dando uma direção, ele está formatando um caminho, ele está preparando um futuro. E Abraão então recebe como nome, o nome de alguém que seria infrutífero, que não poderia produzir descendência, que teria o ventre da sua esposa seco. Mas ele creu contra a esperança, ele não duvidou da promessa de Deus, ele não duvidou, ele se fortaleceu na fé, e por isso ele foi pai de nações. Deus diz para ele, porque você creu,
Olha para o céu e tenta contar as estrelas do céu, porque assim será a tua descendência. Eu e você que nos ouve pela internet, você é filho de Abraão pela fé. E ele é pai de todo aquele que crê, isso que o livro de Gálatas fala. A Bíblia diz que tem a história do homem chamado Jabes. Jabes, o nome dele significa dor, significa sofrimento. E ele faz então para Deus uma lista de impossíveis. Em primeiro livro dos Crônicas, capítulo 4, de verso 11 ao 12, diz: Jabes orou a Deus, ao Deus de Israel: ah, abençoa-me e aumenta as minhas terras, que a tua mão seja comigo, guardando-me de males e livrando-me de dores. E Deus atendeu ao seu pedido. A palavra Jabes significa dolorido. Por quê? Porque com dores de parto, a mãe dele deu luz a ele. E ele já é então estigmatizado, ele já é marcado com carimbo, é aquele que faz sofrer. A palavra Jacó, Jacó é o nome. Jacó significa usurpador, enganador. O que você espera de alguém que desde o ventre recebe alcunha, um nome de enganador? Ele vai enganar o irmão, ele vai enganar o pai. Ele vive no meio de uma família que engana. O que você espera de um homem chamado dolorido? Mas esse homem, ele se recusa ao destino dado para ele. Se tem um homem que me impressiona na Bíblia, me impressiona, é Jó. A Bíblia diz em Jó, capítulo 1, verso 9, que veio tanta desgraça sobre ele. É um homem íntegro, reto, temente a Deus, que se desvia do mal. Mas a Bíblia diz que estavam lá lavrando os bois e os jumentos. Gente, ele era riquíssimo. Então vieram os sabeus e levaram eles. Levou todo o seu rebanho de bois, todos os jumentos. Mataram seus servos. A Bíblia diz que estavam lá tantos camelos, centenas deles. Vieram os babilônicos, os caldeus, e também levaram eles. A Bíblia diz que veio um fogo do céu e queimou todo o rebanho de ovelhas que estava pastando. A Bíblia diz que um vento oriental veio, derrubou a casa, e ele perdeu os 10 filhos. 10 filhos, a ponto de ele dizer: nu saí do ventre e nu eu voltarei. Ele se recusa a murmurar, ele se recusa a reclamar, ele se recusa a falar mal de Deus, ele se recusa a dizer que Deus perdeu o controle. Ele vai dizer: eu confio no Senhor, e ainda que ele me mate, nele confiarei. Esse homem, ele tem uma experiência com Deus. E ele diz: eu sei que o meu Redentor vive. Que ele perdeu 10 filhos. Você sabe o que é perder um filho? Eu sei que o meu Redentor vive, e por fim se levantará sobre a terra. A Bíblia diz que esse homem, enquanto ele estava orando, Deus dá para ele, responde a oração dele. Ele tem fé. Ele é um homem que se move pela fé. E Deus devolve para ele o dobro do que ele tinha. Jabes, nesse mesmo trilho, ele diz: Senhor, para começo de conversa, eu preciso da tua bênção. Não haverá crescimento sem bênção. E a bênção só vem sobre nós com obediência. Quando você diz: Deus me abençoa, a bênção é a maneira única como Deus estabeleceu o propósito de que o benefício dele, a bondade dele, a fartura dele, a prosperidade dele venha sobre seu povo. Ele o abençoou, ele abençoou a criação. Multiplique-se. A palavra bênção, quando ela aparece na Bíblia, ela vem anunciar, sabe o quê? Crescimento, largura, vitória. E ele fala: Deus, eu não consigo sem o Senhor. Ele está trazendo Deus para dentro da vida dele. Eu tenho um nome chamado sofrimento. Eu fui marcado pela dor. A minha mãe me chamou de dolorido. Mas eu me recuso a crer que eu vou continuar a trazer dores. Quando Raquel tem o seu segundo filho, ela morre no parto. O túmulo dela está até hoje em Belém. Belém hoje é um território chamado, é território da Palestina, Autoridade Palestina. Fica na Cisjordânia.
Você chega lá, tem gente lá acendendo vela. Um país que já foi mergulhado da idolatria, que passou 70 anos no cativeiro, ainda tem gente lá voltado para isso. Essa mulher, quando morre de parto, muito interessante isso, ela diz assim: o nome dele será Benoni, filho da tristeza. O pai dele, Israel, pega o menino no colo e fala: eu me recuso. O nome dele vai ser Benjamim, filho da felicidade, filho da alegria. Ele vai me encher de alegria. E pensa um homem que encheu Israel de alegria. Foi Benjamim e sua tribo. Ele recebe um destino. Ele se recusa porque ele pede a bênção do Senhor. Em segundo lugar, diz: aumenta as minhas terras. Ele está pedindo para aumentar as terras, ele está pedindo oportunidade para vencer na vida. O medo e a acomodação são inimigos. Vou repetir: medo e acomodação são inimigos. Tem gente que quer vencer, mas não quer trabalhar. Deus abençoe isso aqui, ó, obra das mãos. Deus abençoa o trabalho. Deus abençoa quem semeia. Quando ele semeia, a Bíblia diz que aquele homem semeia e colhe a 30, a 60 e a 100. Deus abençoa quem abre fonte, quem abre fonte no deserto. Deus não abençoa quem fica parado. Existe bênção de Deus no trabalho. Ele está falando: Deus, eu quero trabalhar mais. Eu gosto muito de um juiz chamado Otiniel. Ele fala: Senhor, me dá as fontes superiores, mas também me dá as fontes inferiores. O que ele está pedindo para Deus? Oportunidade de crescimento, portas abertas. Ele é um homem que não está satisfeito nem com o nome dele e nem com os limites dele. Ele está falando: eu quero abrir, eu quero conquistar a minha direita, eu quero conquistar a minha esquerda, eu quero conquistar o norte e o sul. Existe uma promessa de Deus: eu serei contigo e eu espalharei a tua semente. Você será como pó da terra, você vai crescer ao norte, ao sul, ao oriente, ao ocidente. Deus, ele quer uma expansão do seu reino. Ele quer que o reino de Deus, ele cresça, ele aumente. Ele não quer que o homem fique parado numa satisfação do seu coração, dizendo: está tudo bem. Existe dentro do coração do homem uma chama que arde com fé. Para quê? Para vencer, para crescer. E ele pede a presença de Deus na sua vida. Senhor, eu quero que tua mão esteja comigo. A tua mão, eu preciso da tua mão comigo. Quando a Bíblia diz que a mão do Senhor era com ele, é interessante isso. Segundo Reis, capítulo 18, capítulo 19, capítulo 18, e a mão do Senhor era com ele. Pensa um rei, que tudo o que ele fez, ele venceu. O rei Ezequias foi um homem que a mão do Senhor era com ele. Sabe o que ele está pedindo? Deus, não me abandona, fica comigo. O Senhor é meu convidado, o Senhor faz parte da minha história. Eu quero acordar contigo, eu quero viver contigo, eu quero dormir contigo, eu quero sonhar contigo, eu quero fazer projetos contigo, eu quero ficar com o Senhor. Esse homem, além de pedir a mão de Deus, ele fala: me protege. Ele sabe muito bem que existe um mundo espiritual contrário. O apóstolo Paulo diz: eu combati o bom combate. Segunda carta de Paulo a Timóteo, capítulo 4, a partir do verso 6. Eu combati o bom combate, acabei a carreira e guardei a fé. Ele está falando que existe uma guerra. Tomai, portanto, sobre vós, finalmente, irmãos, tomai sobre vós toda a armadura de Deus, para que possais resistir às ciladas do diabo. Porque não temos que lutar contra pessoas, não é carne e sangue. Tomai a armadura de Deus, porque a nossa luta não é contra carne e sangue, mas é contra principados, potestades, poderes das trevas e hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Não brinque com isso. Não brinque com isso. A Bíblia de Jesus diz, a oração de Jesus foi essa: mas livrai-nos do maligno. Se Jesus não ignorou isso, a igreja também não pode ignorar. E Jabes também não ignorou. Ele falou: existe tentação, existe um tentador, existe uma jaula espiritual que ele quer me colocar, mas eu me recuso a entrar e a cair na mão do maligno. Quando a gente olha para a vida de homem como Jabes, a Bíblia diz que Jabes, se você pegar o versículo anterior, ele vai dizer assim: ele teve o seu nome mais proeminente. Se você pegar o primeiro livro de Crônicas, você pega do capítulo 1 até o capítulo 6, você vai ver 600 nomes ali. 600, está lá Noé,
Está lá Abraão. Está lá uns nomes que você não vai querer botar no seu filho. Uns nomes esquisitos estão lá. E de repente, no capítulo 4, é como se Deus abrisse então um parênteses para dizer, ó, mas esse aqui foi mais excelente. Por que que o nome desse homem, ele está em destaque, como se Deus sublinhasse no meio do livro do Crônicas? Por que que Jabes está lá? Porque ele ousou crer com fé. Algo se moveu diferente na vida dele. Ele pede que o mal não toque nele. E a Bíblia diz, e Deus atendeu o seu pedido, Deus atendeu a sua oração. Deus é um Deus que ouve. Deus é um Deus que também diz sim. O mundo diz não, mas Deus diz, tudo bem, eu vou fazer conforme você crê. Existe aqui um nome chamado e celebrado. Você quer ver uma coisa? A Bíblia diz que Jessé, ele é pai de Davi. Pai de Davi. O rei Davi. E Davi tinha outros 6 irmãos. Quem aqui levanta a mão e me lembra pelo menos um nome de Davi, do nome do irmão de Davi? Alguém aqui, levanta. Ninguém. Mas a Bíblia conta pelo menos 3 que eu me lembro. Samá, Eliabe e Abinadab. Esses 3 eram irmãos de Davi, mas são esquecidos. Porque não viveram pela fé. E Davi foi um homem que viveu pela fé. Ele foi um homem que impressionou o Senhor. É um homem que fala no Senhor. Eu avanço no meio de um batalhão. É um homem que quando vai enfrentar um gigante, ele não se acovarda. Ele diz, eu vou em nome do Senhor dos exércitos de Israel. A Bíblia diz que a fé... Passa para mim, por favor. A Bíblia diz que sem fé é impossível agradar a Deus. Peça, porém, com fé. Não duvidando. Porque o que duvida é semelhante à onda do mar, que é levantada pelo vento e lançada de uma para outra parte. Não pense tal homem que receberá do Senhor alguma coisa. A fé é capaz de acionar milagres. Tem gente que tenta resolver tudo com maracutaia, com política, entrando, vamos tentar aqui pelos bastidores resolver. A fé aciona um poder que o homem não tem. A fé aciona o braço do Senhor. A fé é capaz de trazer uma resposta. Dizer, como aconteceu? Foi o Senhor. Como foi capaz? Foi o Senhor. Como é que ele está vivo? Ele ousou crer no Senhor. Como é que ele foi curado? Ele ousou invocar o nome do Senhor. Como é que a operação de Deus se deu? Como é que ele andou pelas águas, sobre as águas? Como é que o mar se abriu? A fé, pela fé. Pela fé, a boca de leões, ela é tapada. Pela fé, as muralhas de Jericó caem, pela fé. Quando a Bíblia fala sobre fé, sim, a fé provoca Deus. Ora, sem fé, eu amo esse versículo, Hebreus capítulo 11, verso 6. Ora, sem fé, é impossível agradar a Deus. É impossível agradar-lhe. Porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus, creia que ele existe e ele que é galardoador dos que o buscam. Ele não está dizendo só que a fé é alguém que ora a Deus, mas é alguém que crê que Deus vai fazer. Ele crê que eu vou orar e Deus vai me ouvir. Eu sei que Ele sempre me ouve. Eu sei que Deus sempre me escuta. Eu sei que Ele tem uma percepção. Eu sei que os ouvidos dEle estão atentos. Quando o salmista diz, Senhor, inclina teus ouvidos para que ouça. Eu estou pedindo ao Senhor, eu estou pedindo um socorro. Quando nós jejuamos, quando nós buscamos a Deus, nós estamos dizendo, Senhor, eu tenho pressa. Eu preciso do Senhor perto de mim. Eu preciso de uma resposta já. Eu preciso de uma resposta agora. E Ele é galardoador. O galardão é um prêmio, é uma medalha militar para herói de guerra, é isso que é o galardão. Eu estive no Pentágono em 2007, naquela época eu fui com um passaporte diplomático, nós tínhamos uma visita para fazer, nós ficamos um tempo lá, e uma das visitas que nós fizemos foi ao Pentágono. A gente chega numa sala dentro do Pentágono, que tem um mural azul, com uma série de estrelas de prata. A medalha de prata é a medalha de honra. E não é dado para muita gente, não. São pouquíssimas pessoas. É um quadro assim, isso aqui é só para quem efetuou.
só para quem cometeu um ato de bravura. E tem algumas estrelas que estão lá e que os nomes não estão lá. Porque não se pode revelar o nome daqueles heróis, porque provavelmente eles estavam em alguma missão secreta. Deus, ele quer dar uma medalha de prata para a gente. Essa medalha de honra, que é dada pelo presidente, pelo Congresso americano, é uma medalha que diz assim, ó, você creu. É isso que a fé faz. Deus, é impossível você se aproximar de Deus sem fé. Você não só apenas tem que crer que Ele existe, mas você precisa crer que Ele vai fazer o que você está pedindo. E a fé começa com coisas pequenas. Se você não consegue crer que você vai orar pelo cara que está com resfriado e a pessoa que está passando um problema pequeno, como é que você vai orar pelas coisas grandes? Eu acho interessante, tem gente que sonha tão pequeno. Gente, o mesmo trabalho para sonhar pequeno é o trabalho para sonhar grande. É o mesmo trabalho que você vai ter, então sonha grande de uma vez. Eu sonho grande de uma vez. Fui convidado para ser pastor dessa igreja. Eu não era pastor. Eu vinha com a pastora Fabíola de madrugada aqui. A gente parava aqui em frente. Senhor Deus, nós precisamos desse terreno que nós compramos aqui esse ano. Senhor Deus, levantávamos a mão. Se alguém passasse aqui, ia falar, liga para a polícia, chama dois malucos aqui. Ei, pastora Fabíola, levantava a mão. Senhor, nós precisamos desse terreno. Porque a minha fé, ela enxerga algo, ela está vendo alguma coisa. Você não vê no mundo espiritual, você vê algumas cadeiras vazias. Na minha fé eu já estou vendo tudo cheio. Na minha fé eu estou vendo o teu marido que está desviado, o teu filho que está afastado, o teu pai que está longe. Eu estou vendo pela fé pessoas entrando aqui. Eu tive um sonho. Nesse sonho, eu sentei aqui nessa igreja, olha que coisa. E eu estava sentado no final da igreja. Onde tem a entrada da igreja aqui, você entra, não tem um portão de entrada lá no final, no estacionamento, antes de entrar no estacionamento. E eu cheguei, eu estava de bermuda, de camiseta. E sentei, eu vim participar de um culto aqui. Olha que sonho doido que Deus me deu. Lá no final, isso aqui estava lotado de gente até o fim. E de repente, alguém bateu no meu e falou assim, o que, que você está fazendo de short? O que você está fazendo de calção e bermuda? É você que vai pregar. Gente, eu acordei daquele sonho, eu falei, Deus, o Senhor está me dando planos, o Senhor está me dando sonhos e projetos. A fé, ela alcança aquilo que não existe. A fé, ela prepara o coração para que Deus faça um milagre na sua vida. Sem fé, você não vai agradar a Deus. E a primeira coisa que a fé faz é eliminar o medo do nosso coração. Imediatamente, Jesus estendeu Jesus a mão, segurou e disse, homem de pouca fé, por que duvidaste? A dúvida, ela caminha do lado do medo. O medo diz, você não vai sair desse problema, você não vai vencer a tua dívida, você não vai vencer seus problemas, a sua vida nunca vai mudar, a sua história vai continuar solitária, você não vai conseguir resgatar o que você perdeu. Isso que o medo fala. O medo é mentiroso. O medo elimina a possibilidade do Senhor de agir na sua vida. Quando você não tem medo, você está dizendo que a impossibilidade, ela é maior do que o teu Deus. É por isso que tem gente que vive no deserto e não sai do deserto. É por isso que tem gente que não consegue chegar na promessa. Abraão chegou na promessa porque ele se recusou a crer que o Deus que tinha vindo feito a promessa para ele ia deixar de fazer o que prometeu. Esse homem pega o filho dele em Gênesis 22, ele leva o filho que nasceu, aquele filho da promessa, para sacrificar. E quando ele vai sacrificar, o anjo diz, ó, por que você não me negou teu único filho? Precisa matar não, eu vou multiplicar você. Toda vez que nós vamos ser promovidos, escute isso, nós seremos provados. Toda vez que Deus vai nos promover, nós passaremos por algum tipo de prova. Deus promoveu Jó, Deus promoveu Jacó, Deus promoveu Davi, Deus promoveu a baleia de Jonas, era a promoção dele. Deus tem para a gente uma caverna de Adulão, como Deus enfiou Davi na caverna de Adulão. Mas depois que ele sai de lá, ele sai com heróis da fé, ele sai com aquilo que a Bíblia chama de valente de Deus. A fé, gente, não olha para trás. Não olha para trás. Agora olha para frente.
A fé é o seguinte: eu estou aqui, eu quero chegar aqui, e nada vai mudar essa direção. Tem muita gente que no meio do caminho fala assim: pastor, olha isso aqui, olha aqui, meu irmão, isso aqui. Eu estou caminhando, eu sou movido, eu já falei isso para a igreja, eu sou movido por uma palavra de Deus, eu sou movido. Existe uma palavra que Jesus me prometeu, Ele me prometeu isso, e Ele prometeu para todo aquele que crê. No dia que eu entrar no céu, Ele vai falar para mim: Lobo, vinde bendito do meu Pai para o reino que te é preparado desde a fundação do mundo. Eu sou movido para ouvir essa palavra, eu quero ouvir essa mensagem. A minha vida é curta, passa rápido demais, e eu tenho uma vida só para viver. E a minha vida que eu quero viver uma vida com fé. Eu quero viver uma vida com milagre, eu quero experimentar de Deus todos os milagres, todos os favores, todo o mover de Deus na minha vida. Eu me recuso a crer na desgraça, eu me recuso a crer que não vai dar certo. Não é que não acontece, acontece. Você acha que o mal não cerca a gente? No mundo tereis aflições. Eu sou o pai de um filho, vocês sabem disso, que teve câncer. Eu vi pais de crentes com filhos que perderam filhos com câncer. Mas eu quero dizer para você que existe para mim e para você uma jornada de fé em que nós podemos experimentar muito mais do que ameaças e intimidações. Mas é a presença de Deus na nossa vida. A fé não fica olhando para trás. A fé não limita a ação de Deus. Como tem gente que limita a ação de Deus? Em verdade vos digo que muitas viúvas viviam em Israel, gente crente, hein? Nos dias de Elias, quando o céu se cerrou por 3 anos e 6 meses, de sorte que em toda a terra houve grande fome, e a nenhuma delas foi enviada Elias, senão a Sarepta de Sidom. Foi mandado para fora da igreja, para fora de Israel, foi lá para a Síria. Uma mulher viúva. E muitos leprosos havia em Israel no tempo do profeta Eliseu. Nenhum deles foi purificado, senão na mão, sírio. Olha para mim. Você que ouve a gente pela internet. Deus não é limitado pela geografia humana. A Bíblia diz que os olhos do Senhor estão por passear por toda a terra. Para se mostrar forte para aquele que é poderoso. No coração dele, ele tem fé. Ele pode mover na tua casa aí agora. Ele pode mover na tua vida. Você está ouvindo isso no hospital. Você está ouvindo isso durante uma viagem. Você baixou essa mensagem. O teu Deus, o meu Deus, o Deus da palavra de Deus, é um Deus que não é limitado. Sabe quem limita Deus? A gente. Nós é que limitamos Deus. Nós é que dizemos para Deus o que Deus não pode fazer. Nós é que dizemos para Deus o que Deus não pode oferecer. Nós é que não, isso aqui Deus não vai fazer. Isso aqui Deus não vai falar. Eu contei aqui na igreja. Ninguém me falou, eu vi isso aqui. Entrei numa igreja batista, muito tradicional. E ali havia um papel, alguns anos atrás. Havia um papel, era um boletim. Sabe o que estava escrito no boletim da igreja? Irmãos, orem pela irmã fulana. Ela está doente há mais de 2 meses e não há Cristo que cure. É gente que está dizendo na sua boca que não vai dar, que não vai conseguir. A Bíblia diz em João capítulo 6, Jesus diz para os discípulos: dai-lhes vós de comer. Sabe o que Filipe fala? Aqui, 200 denários. Mas o que é isso para a multidão? Tem assim 5 pães e 2 peixes, mas o que é isso para a multidão? Que da fidelidade da fé de um homem, você entrega um pão e Deus multiplica. Deus não é limitado pela minha limitação. Deus não é limitado por aquilo que eu não sei fazer. Deus não é limitado por aquilo que eu não posso produzir. Deus não é limitado pela minha distância. Pastor, meu marido, a minha esposa, o meu filho não crê. Ele não crê, mas eu creio. E tudo é possível àquele que crê. Essa promessa em João capítulo 14 diz: aquele que crê, obras maiores fará, porque eu vou para o Pai. Existe uma promessa de Deus para quem tem fé. Em Marcos capítulo 6, esse evangelho de Marcos é interessante. É o evangelho do imediatamente.
A palavra imediatamente se repete. Então imediatamente foi curado. Então imediatamente foi curado. Deus então imediatamente o levantou. Essa palavra se repete ali. No capítulo 5 acontece um monte de milagres. Jesus está chegando na região de Gádara. E vem uma tempestade. E no meio da tempestade Jesus se levanta e diz: cala-te vento e quieta-te mar. E aquele mar então, ele entrou numa bonança. Aquela tempestade foi calada. A Bíblia vai dizer que Jesus, ele liberta um homem chamado endemoniado gadareno. Um homem que vivia nos sepulcros, que perdeu a identidade, andava nu. Ninguém podia passar por ali. Mas aqueles espíritos imundos não puderam resistir ao poder do Senhor. A Bíblia diz que no capítulo seguinte, capítulo 6, vem o capítulo 7. E ali, aquela mulher toca então no manto de Jesus. O centurião, ele diz: o meu servo está doente, ele está numa cidade costeira, ali no mar da Galiléia, chamada Cafarnaum. Ele diz assim: diga uma palavra, meu servo será curado. Ele foi curado. A Bíblia diz que Jairo, ele era o presidente de uma sinagoga, a filha dele está doente, há 12 anos, de 12 anos ia morrer, e morreu. E alguém diz para ele assim: Jairo, não incomoda mais o mestre. Tem muita gente que vai falar isso para você: larga a tua fé, não incomoda mais Deus. Para de orar, para de buscar, para de crer, não incomode mais o mestre. A tua filha morreu. Tem sempre um endemoniado filisteu para dar uma notícia triste para a gente. Jesus não dá nem bola para ele. Olha para mim, Jairo. Jairo, pega essa semente de fé que você tem. Pega essa semente. Essa semente que eu preciso. Você tem uma semente. Porque se a tua fé for com semente de mostarda. Se você tiver uma fé, não é nem tamanho. Não é nem tamanho, querido. É só a qualidade. Se a tua fé for com uma semente de mostarda, até esse monte você vai dizer: sai daqui e vai para lá, nada vos será impossível. Portanto, tudo o que pedires em oração, crendo que recebeu, você vai receber. Você vai receber. E essa não é uma promessa do pastor, essa não é uma promessa da igreja, essa é uma promessa do Senhor Jesus Cristo de Nazaré, o verbo da vida, o alfa e o ômega. Existe em Deus um chamado para vencer. Deus então, Jesus então, vai com aquele homem, a filha dele morreu. Gente, para Deus, ele traz a existência aquilo que não existe. Ele traz a vida quem já morreu. E ele levanta a menina, Talita Cume. E a menina se levanta. Todas as vezes que Jesus chegou atrasado na Bíblia, alguém ressuscitado. Ele chega atrasado em Lázaro. 4 dias. Lázaro, vem para fora. E o morto vem. Ah, Deus atrasou, não dá mais. Como é que é, não dá mais? Não, agora eu perdi, querido. As reviravoltas do Senhor são impressionantes. A viúva de Naim, de Lucas 7, pertinho de Nazaré. Quando ela sai, ela está saindo chorando a morte do filho. A viúva perdeu o filho. Jesus para o esquife, para o caixão, para o velório. Ele bate no velório, o menino levanta. Ele ressuscita o menino. Tem gente que crê naquilo que o olho vê. Olhe para mim, querido. Não creia naquilo que a circunstância fala. Não creia naquilo que a notícia ruim diz. Não creia naquilo que o diagnóstico diz. Os médicos são bons médicos, mas eles fazem o possível. Creia no Senhor. Creia no Senhor. Mantenha a tua fé no Senhor. Mantenha a tua esperança no Senhor. Homens e mulheres que venceram foram homens e mulheres que se recusaram, eles se recusaram a crer que a tragédia era um ponto final na vida deles. Bíblia diz, Gênesis capítulo 21, que tem uma mulher chamada Agar, ela é expulsa de casa, ela sai com um filho no colo, ela sai com uma botija de água, ela sai com um pedaço de pão, ela anda perambulando pelo deserto, ela coloca o filho e fala assim: eu não quero mais ver esse filho, ele vai morrer, eu não tenho mais esperança. Você que está com um filho, que você acha que ele vai morrer? Gente, aquela mulher começa a chorar. O filho dela que está lá, um tiro de flecha, a uns 200 metros de distância, debaixo do arbusto, para morrer. Deus ouve o choro. A Bíblia diz que Deus ouviu o choro do menino. Ele ouve o choro dessa criança que está chorando no culto. Deus está ouvindo. O anjo aparece para ela. Um anjo aparece para essa mulher. Diz: o que você tem, H? Ele dá uma promessa. Deus vai ser com teu filho. Aquela nação árabe, da onde veio Ismael,
ela cresceu por causa da bênção do Senhor. E um dia esse povo vai se converter ao Senhor. Tem muito crente achando que são inimigos, não são. Vou repetir, a nossa luta não é contra carne e sangue. São povos, estamos falando de missões hoje, são povos a serem alcançados. São povos que também têm o preço do sangue do Cordeiro. Jesus não morreu na cruz só para brasileiro e americano. Jesus morreu na cruz para indiano, para chinês, para árabe e para todos os povos. E lá no céu eu vi gente de todas as línguas, tribos e nações. E eles adoravam o Senhor com um cântico que dizia: Santo, Santo, Santo é o Senhor, Deus de Israel. Deus tem uma promessa para mim e para você, uma promessa de fé. Deus tem uma promessa para Agar. Agar levanta seus olhos e ele vê o que é uma fonte. Aprenda a olhar com os olhos da fé. Aprenda a olhar com os olhos da fé. O justo, ele não vive pelo que o olho dele fala. Os nossos olhos mentem, os nossos sentimentos mentem, os medos nos apavoram. Tem gente que fica apavorado com qualquer ameaçazinha. Aprende a avançar. Faz que nem um bom soldado. Abre uma cabeça de praia no teu problema. Invade com a oração, invade com a fé, invade com o jejum. Nós estamos ministrando sobre jejum ainda essa quarta-feira. Eu quero desafiar você a vir aqui. Deus é um Deus que se move pela fé. A Bíblia diz que a incredulidade é que impede o agir do Senhor. A Bíblia diz, entre o capítulo 5 e o capítulo 7 de Marcos, há um capítulo que Jesus vai para a sua própria casa, Nazaré. E ali, a Bíblia diz que aqueles homens se escandalizaram. Não é esse o filho do carpinteiro? Os seus irmãos e suas irmãs não estão aqui conosco? E Jesus diz, não há um profeta sem honra a não ser na sua própria casa. E ali ele não pôde fazer milagres, porque o povo não creu. Qual o problema da igreja hoje? A igreja não crê mais, não tem mais fé. É certo que eu tenho que trabalhar, mas é Deus que vai dar o crescimento. É certo que eu tenho que semear, mas é Deus que vai dar o crescimento. Nós vamos trabalhar, mas quem vai dar o crescimento é o Senhor. Essa honra é dele, o trabalho é meu, mas a honra é dele. Trabalhando com fé, não há nada impossível. Eu gosto muito de 2 Reis, capítulo 13, é muito interessante essa passagem. A Bíblia diz que Eliseu, ele recebe a porção dobrada do Espírito que havia em Elias. E ele arrasa com milagres. Ele era o cara, faz o machado flutuar, multiplica o azeite da viúva. Ele é um homem que tira a morte da panela. Ele cura Naamã com 7 mergulhos no Jordão. Ele é um homem extraordinário, mas ele vai morrer. Crente também morre? Morre. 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 Um dia a gente vai ser ressuscitado, mas crente morre. Eu não quero que você queira morrer, porque Deus colocou a eternidade no coração da gente, não colocou desejo de morte. Se há desejo de morte, alguma coisa está errada na sua vida. Mas aquele homem vai morrer e ele é visitado por um rei chamado Jeoás, amigo dele. Ele chega para Jeoás e fala assim: Jeoás, eu vou morrer. Segura essa flecha aqui, pega uma flecha. Já vou falar em ato profético. Isso é um ato profético. Pega essa flecha e vira a flecha lá para o território da Síria. Naquele tempo Israel estava em luta com a Síria. E ele pega aquela flecha e dispara aquela flecha. Cai ali uns 200, 300 metros à distância. Ele fala: essa aqui é a flecha da vitória do Senhor contra os sírios. Pega agora as tuas flechas e fere a terra. Ele vai lá e uma vez, duas vezes, três vezes e para. Então o profeta Eliseu fala: por que você parou? Porque não feriu a terra 5, 6 vezes? Você limita a ação do Senhor. Por que parar de orar?
se Elias tivesse parado de orar a primeira, a segunda vez, não tivesse ido até a sétima, talvez Israel estivesse vivendo em seca até hoje. Mas porque ele insistiu em orar até o fim. O menino falou: eu estou vendo uma nuvem do tamanho de um punho do homem. Ele falou: pode se preparar, que eu já estou ouvindo o som de abundante chuva que vem do céu. Não desista. Não desista. Eu não vou desistir. Eu não desisto da minha família. Eu não desisto da minha igreja. Eu não desisto dos meus sonhos. Eu não paro de orar. Eu tenho uma família que se converteu, mas a minha mãe não se converteu. Pastor, só vai orar até quando? Eu vou orar até eu morrer. Até eu morrer eu oro. Mas eu estou pedindo a alma dela para o Senhor. Não desista. Nós não estamos autorizados a abandonar trincheiras. Nós não estamos autorizados a desistir de ninguém. O lugar da tua família é na casa de Deus. O lugar de quem você ama é no céu. Eu vos prepararei lugar. Na casa do meu pai há muitas moradas. Eu vou, mas eu vou voltar para buscar. Jesus vai voltar para buscar a igreja. Não desista da santidade. Não desista de viver em pureza. Eu estou orando para essa igreja, para a gente ter aqui uma liderança em chamas. Uma liderança que busca o Senhor de verdade. Uma liderança que não negocie com pecado de jeito nenhum. Uma liderança que crê. Uma liderança que crê. Uma família que crê. Um pai que diz: eu errei, mas eu vou consertar. Uma mãe que diz: olha, eu perdi, mas eu vou ganhar. Um filho que diz: olha, eu vou alcançar aquilo que eu sonhei. Pessoas que creem. São pessoas que entram para a galeria da fé. Pessoas que creem. São pessoas que não limitam o poder do Senhor. Tem muita gente dizendo assim: Deus pode tudo, mas na minha vida não pode. Você está dizendo para Deus que Deus não é Deus. Olhe para mim. Deus traz à existência aquilo que não existe. Então começa a orar a respeito do que não existe. Para de dizer para Deus. Para de dizer para Deus aquilo que você quer fazer. Convide Deus para multiplicar o teu salário. Ai, pastor, não tem mais nada espiritual para falar. Estou falando de dinheiro. Dinheiro espiritual. Convide Deus para restaurar a tua solidão. Pastor, mas eu nem sonho mais em ser grávida. É, Sara também não. E Deus trouxe para dentro do ventre dela a semente da vida de Isaac. Se você crê que você pode andar pelas águas, se você crê que Deus pode abrir o mar, Ele vai abrir o mar. Joga a tua incredulidade na lixeira e começa a comunicar no mundo espiritual. Começa a falar com a tua boca aberta, dizer: Deus, eu te convido para o impossível na minha vida. Diga para Deus como Jó disse: eu sei que o meu Redentor vive. Vamos orar, fique em pé em nome de Jesus. Eu quero convidar você que está na internet para orar com a gente. Deus falou com você, querido? Pena que esse relógio não para, eu quero orar por você. Se Deus falou com você, vem cá. Traz o seu impossível aqui. Você quer o mover de Deus? Traz aqui. Você tem fé? Você tem fé? Deus só precisa de fé. Deus só precisa da tua fé. Só isso. Pastor, eu quero, mas não tenho fé. Então venha, porque eu tenho fé, vou orar para você. Você quer um impossível. Pastor, eu preciso de uma cura na minha vida. Eu preciso de uma cura na minha casa. Eu vivo em guerra. Eu vivo em guerra. Mas eu quero convidar o Deus de toda a paz. O Deus de toda a paz. Milagre só acontece na vida de quem quer milagre. Se você não quer milagre, você não ganha. Mas se você quer milagre, se você quer continuar abrindo fonte, pastor, mas eu já tenho tudo. Que bom, seja grato. Eu já tenho tudo. Não deixe, não feche as portas para Deus. Quando Eliseu manda aquela mulher juntar vasilhas e diz: junta vasilhas, não poucas. Junte vasilhas, não poucas. Enquanto ele derramou azeite, as vasilhas eram cheias. Quando acabou as vasilhas, o azeite também parou.
o azeite só vai parar, o milagre só vai parar de acontecer, quando você falar para Deus: não quero mais, eu nunca vou falar isso para Deus. Eu espero que você também nunca fale para Deus assim: eu não quero mais. Porque enquanto Deus derramar, eu quero sentir de Deus jorrar na minha vida e na sua vida. Você pode crer comigo? Eu quero que você creia comigo. Você pode crer comigo? Feche seus olhos, pede o teu milagre. Feche seus olhos, vai para um lugar de fé. Você não precisa enxergar. A sua vida pode estar virada. Você está vivendo a luta. Pastor, o senhor nem imagina como é que está a minha casa. Nós agora vamos enxergar tudo pela fé. Pai querido, Pai bendito, o teu nome é El Shaddai, teu nome é Deus Todo-Poderoso, e não há nada impossível ao Senhor, porque ao Senhor todas as coisas são possíveis. A tua palavra foi pregada, e foi pregada com fé, Senhor Deus. Hoje o Senhor me acordou com essa palavra no coração, e eu quero, no nome de Jesus, levar a tua igreja, levar homens e mulheres que deram um passo de fé aqui à frente, para próximo do teu trono de glória e de graça. Eu quero pedir a tua bênção sobre eles, mas muito mais do que isso, as respostas do Senhor. Tira do coração dos teus filhos toda a incredulidade, todo nome horroroso que eles receberam em casa, como recebeu Jabes e Jacó, e dá para eles um nome novo, um nome de esperança, um nome de fé, um nome que alcance o poder do Senhor na vida deles. Tu és Deus que transforma. Tu és o Deus que fez as águas do Nilo se tornarem sangue. Tu és o Deus que fizeste as águas da purificação se tornarem vinho em Caná. Eu sei quem tu és. Tu és o poderoso de Israel, e nas tuas mãos, Pai, ninguém pode escapar. Agindo o Senhor, quem impedirá, Senhor? E eu quero, em nome de Jesus, invocar o teu nome sobre essas famílias, invocar o teu nome sobre essas casas, invocar o teu nome sobre a vida dos teus filhos. Eu quero pedir o teu milagre, Senhor Deus, o teu favor, a tua bondade, a tua misericórdia. Senhor, tem homens e mulheres aqui enfermos, Senhor, no nome de Jesus de Nazaré. Nós liberamos uma palavra de cura sobre eles, que todo vício que tem arruinado essas famílias seja desautorizado, desabilitado, desconstruído e retirado em nome de Jesus. Tira toda a tristeza, Senhor Deus, tira toda a agonia, tira toda a desesperança, tira todo o medo, tira toda a tristeza. Reveste os teus filhos com óleo de água viva, Pai, com óleo de alegria. Coloca uma coroa de festa, Pai. Tira o espírito quebrantado. Leva a tua igreja a um lugar de fé, a uma jornada de fé. Não deixa o teu povo recuar. O lugar deles é no céu, há uma terra de promessa. Não deixa o teu povo negociar a santidade, Pai. Enche os teus filhos do temor do Senhor. Quebranta o coração da tua igreja. Tira do nosso coração, Pai, incredulidades que nos impedem de enxergar o teu poder e o teu favor. Nós assim abençoamos o teu povo, abençoamos a tua igreja, abençoamos, Pai, essas famílias em nome de Jesus. Amém e amém. Olhe para mim aqui. Hoje você pediu o milagre do Senhor. Você não pediu? Deixa Deus fazer o processo na sua vida. Deixe Deus fazer o processo. Deixa agora o seu problema aqui. Agora começa o sábado para você. No sábado a gente não trabalha. Quem trabalha é Deus. Não é isso, gente? Agora a gente vai descansar. Deus ouviu. Olha para mim. Deus ouviu sua oração. Deus ouviu. Deixa Deus trabalhar agora.